Damon. Tá sozinho? Eu vim escondido. E não foi uma tarefa fácil entrar aqui para te salvar. Mas que herói você é. Não deixo as pessoas para trás. Não faz meu tipo. E tem mais, minha namorada te considera o melhor amigo dela. E com isso, posso dizer que os heróis fazem tudo por suas garotas. Eu preciso te avisar que nem sempre as coisas terminam tão bem. Pois é. Não se preocupe. Não é tão ruim quanto pensa. Só dói a primeira vez. E depois disso, é até divertido.